Olá, estamos de volta, terça-feira, 6 de outubro de 2020. Datas é uma coisa complicada, hein? Vamos combinar. Mas complicado mesmo são as bolsas. Investir na bolsa é arriscar o seu dinheiro, já dizia a vovó, e ela estava certa. É um negócio de risco, existe risco sim. Imaginem, por exemplo, os compradores da IRBR, uma resseguradora, a maior resseguradora do país, que vinha crescendo depois de um grande golpe, uma grande queda. Hoje, vocês estão vendo aqui no cursor, onde está o meu cursor, a IRBR abriu em 8,89 a ação e foi caindo, como vocês estão vendo. Está agora em 7,24, mas já chegou a 7,17. Foi uma queda de mais de 14%. Pode chegar, chegou a 15%. Perdão, agora a queda está em 16,30%. São 16,47 exatamente. A queda de 16,18%. Pois é, e tudo isso porque os compradores que estavam animados receberam hoje a seguinte notícia. Analistas do banco suíço, o banco UBS, rebaixaram ou cortaram o preço-alvo das ações da IRB de 48 para 4,60, o que representa um potencial de queda de 47% em relação ao fechamento de ontem. Ontem a IRBR fechou, IRBR3 fechou em 8,65. A alta de mais de 20% das ações nos últimos 30 dias representa o fim da crise da empresa de resseguros, pensaram muitos. Porém, não era bem assim, não para os analistas do UBSBB. O banco rebaixou a recomendação das ações do RB e IRB de compra para venda e cortou o preço-alvo de 48% para de R$48 para R$4,60, o que representa, como disse, uma queda no valor, uma queda no preço de 47% das ações. Isso só em relação ao fechamento de ontem. Bem, por que eu estou dizendo tudo isso? Estou dizendo isso porque é a vida amarga do investidor. Agora, imaginem os investidores por todo o mundo. Esse é um caso particular. Estão aqui os investidores da Bolsa Brasileira. E, portanto, seria um caso isolado. Mas acontece que as bolsas hoje despencaram no mundo todo, por outras razões, é claro. A razão principal é que Donald Trump disse agora há pouco que não fará nenhum incentivo, não aplicará, não injetará incentivo algum na economia norte-americana até depois de sua vitória. E claro, pegou as bolsas, ou melhor, fez as bolsas despencarem. A Nasdaq cedeu mais de 1,14%, o S&P 500 caiu 0,98%. O Ibovespa também caiu um pouco, agora está em queda de 0,35%, não foi muito. Mas o caso do Ibovespa é bastante complicado porque já estava em queda semana passada inteira. Nós chegamos a 93 mil pontos a semana passada. Ontem, segunda-feira, o Ibovespa deu uma boa reagida, saiu dos 94 mil para os 96. E agora caiu de novo, está caindo para 95.711 mil pontos. 0,39% de queda. Claro, o IBR também colaborou muito nessa queda. O volume de negócios do IBR ficou em 130, está agora em 131 mil.
A quantidade de negócios está em 220 milhões e o volume negociado até o momento, no dia de hoje, 1,74 bilhão. É muita gente tirando dinheiro da Ibovespa, ou pelo menos do IRBR. Agora a queda está em 16,53%. O Ibovespa também caiu mais um pouquinho, 0,41%. Bem, o que o presidente Donald Trump disse exatamente? O Valor Econômico publicou agora que a decisão do presidente Donald Trump de encerrar as negociações sobre um novo pacote de estímulo nos Estados Unidos azedou o ambiente de negócios em todo o mundo nos últimos minutos. As bolsas americanas reverteram a alta rapidamente e agora operam em queda expressiva em um movimento negativo que se estendeu para a bolsa brasileira. A busca por proteção também deu novo fôlego ao dólar, que ganha força contra as divisas emergentes, incluindo o real. Aqui eu quero fazer um parênteses, porque muita gente diz que a proteção nesses momentos de crise é o ouro. É, o ouro ele tem uma falsa aparência de proteção. Por quê? Porque, como eu digo sempre, ninguém vai com uma barra de ouro no supermercado comprar um pé de alface, um quilo de feijão, por exemplo. É muito difícil. É difícil o sujeito sair com um anel de ouro e trocá-lo por alimentos. Ninguém faz isso. É, claro, é sempre bom ter ouro do que não ter. O sujeito que tem lá um lingote de ouro em casa pode sim sentir-se tranquilo. Mas se precisar emergencialmente trocá-lo por algum bem ou transformá-lo numa moeda corrente, aí certamente o ouro não se mostra tão atraente assim. O que realmente garante, dá uma certa segurança ao cidadão humano, é a posse do dólar na carteira, ponto final. O dólar é sim muito mais significante na carteira do que o ouro debaixo da cama ou dentro do armário. Por isso, nos momentos de crise, o dólar se faz presente, e muito bem presente, está subindo, ganhou novo fôlego, diz o Valor Econômico. Bem, o que aconteceu com Donald Trump? Os mercados esperavam uma injeção de ânimo de Donald Trump na economia norte-americana. Esperava-se para essa semana. A semana passada, Trump ameaçou que faria sim uma injeção na economia, mas ainda estava discutindo o valor, porque sentia-se ameaçado pelos democratas, que através de Nancy Pelosi exigiam uma injeção de trilhões de dólares na economia, e Donald Trump queria reduzir esses trilhões, continuar na casa do trilhão, mas menos do que pedia Nancy Pelosi. Ficou um impasse até que Donald Trump teve que dar entrada no hospital. Voltou do hospital e disse hoje que não fará mais nenhuma injeção na economia. Ele disse que a semana passada poderia injetar 1,6 trilhão de dólares na economia, mas dona Nancy Pelosi queria mais. A semana passada, por exemplo, a presidente da Câmara, Nancy Pelosi, insistiu na necessidade de mais medidas de estímulo fiscal a fim de apoiar a economia norte-americana. Ela queria um incentivo de 2 trilhões e 200 bilhões. Trump disse não. E aí há que se considerar as razões pelas quais Trump disse não. As razões são, evidentemente, do risco de uma grande inflação, ter que produzir dinheiro como se não houvesse amanhã, mas dar poder aos democratas, que sem nenhum grande estudo estimaram um valor que sabiam que Trump não poderia arcar. Claro, queriam jogar o pepino na mão de Trump, tá vendo? Ele não está injetando
recursos à economia e está deixando o país afundar. É para isso que Nancy Pelosi colocou um valor elevadíssimo. Trump, a proposta feita por Trump era de 1 trilhão e 600 bilhões. Porém, ele disse hoje, fizemos essa oferta generosa e, como sempre, Nancy Pelosi não está negociando de boa fé. Portanto, estou rejeitando seu pedido e olhando para o futuro de nosso país. Instruí meus representantes a pararem de negociar até depois da eleição, quando imediatamente após a minha vitória, aprovaremos uma importante lei de estímulo que se concentra nos americanos trabalhadores e nas pequenas empresas, disse Trump. Bem, vamos só fazer a nossa pequena baldeação. Bem, as razões de Trump são compreensíveis, claro. Nancy Pelosi fez uma chantagem, colocou um valor altíssimo que sabia, repito, que Trump não teria condições de assegurar. Acontece que é ano eleitoral e a maior preocupação agora, nesse momento, é saber o quanto podem os democratas capitalizar da fala de Donald Trump. Ele disse com todas as letras: farei uma injeção fiscal na economia norte-americana só depois da eleição, depois da minha vitória. É claro que os democratas dirão, Trump está chantageando o eleitor. Até as eleições a economia pode quebrar, depois dela eu, se eleito, salvarei a economia. Claro, óbvio que os democratas farão esse tipo de comentário. É claro que argumentarão desse modo. Trump está chantageando o seu eleitor, está chantageando o cidadão norte-americano. Se votar nele, terá estímulo na economia. Se não, bem, aí não se sabe. Aí tudo terá que ser feito pelo democrata Joe Biden. É possível que Trump perca votos com isso. Claro, é preciso ser realista nessa hora. Se a economia não vai bem, por mais que o povo ame o seu governante ou aquele candidato em especial, economia é economia. É o que, no fundo, regula os humores, é responsável pela alegria ou pela tristeza. Ninguém, sabendo-se desempregado e sem perspectiva de um novo emprego em curto ou médio prazo, aprova o economista de plantão. Isso nós conhecemos muito bem aqui no Brasil. Nós vivemos décadas de inflação, de crescimento zero, de falta de emprego e assim por diante. Eu me lembro muito bem, os anos 70, final dos anos 70 e os anos 80 inteiro e boa parte dos anos 90 foram anos, sim, muito difíceis na economia. E aí ninguém se dispõe muito a elogiar o comandante em chefe do momento. Trump corre riscos? Sim, corre riscos. A sua declaração de hoje é perigosa nesse sentido, fazer com que o eleitor acredite que Donald Trump poderia ajudar a economia, mas não o fez para ganhar votos, ou seja, para amedrontar o seu eleitor. O fato é que Donald Trump não tem condições nesse momento de fazer pirotecnia, porque ele pensa, claro, nos próximos 4 anos. E fazer tudo agora em função da eleição, para depois ter 4 anos sem crescimento, é o que Trump não quer. Mas aí até o eleitor entender essa situação é muito difícil. O fato é que o valor econômico que é da Globo está dando vivas por conta disso. Chegou até dizer que a vantagem de Biden já aumentou de ontem para hoje em relação a Donald Trump. Diz também, termina a matéria dizendo que no mercado de câmbio a notícia fez o dólar disparar contra o real e outras divisas emergentes. No horário citado, agora há pouco,
a moeda americana operava em alta de 0,78%, chegou aos 5,60. O dólar também subia 1,67 antes do peso mexicano, 0,25 na comparação com o rublo russo e 0,80 frente ao rand sul-africano. Os juros futuros também foram afetados pelo mau humor externo, já em alta firme devido às preocupações fiscais do Brasil. As taxas foram as máximas do dia e nos prazos mais longos chegaram a subir mais de 0,2 pontos percentuais. Sobre a pesquisa, propriamente, a Valor Econômico diz que o candidato democrata Joe Biden abriu uma vantagem de 16 pontos percentuais para o presidente americano, Donald Trump. Entre prováveis eleitores, 57% disseram que votarão em Biden contra apenas 41% em Trump. A pesquisa foi realizada depois do debate da semana passada. Alguns dos entrevistados foram ouvidos após a notícia de que o republicano havia contraído a Covid-19, etc, etc, etc. Bem, esse é o momento, esse é o quadro preocupante do momento. A economia despencou, as bolsas fecharam em baixa ao redor do mundo, ao redor do Brasil. Aqui no Brasil está em baixa, vamos ver como é que está no momento. Acabou, agora já são 5h03, fechou em baixa e fechou com, vamos ver, exatamente com 95.664 pontos. Uma boa queda em relação a ontem. Ontem a bolsa chegou a 97.390, depois caiu e hoje iniciou o dia em 96.816 e agora, encerrado o pregão, fechou em 95.224. Preocupações pela frente. Em relação à IRBR3, que começou o dia em 8.88, fechou em 7.20 a ação. A mínima do dia foi isso, 7,16. Pois é, meus amigos, gostaria de vir aqui dar notícias alegres, felizes e saltitantes, mas é o que temos para o momento. Até amanhã.